tal, tal. Ok. Cara, eu tô tomando remédio. Ó, vou levantar. Bota. Não bota o spray de pimenta em mim, não. Comandante da operação. 2, 4, 6, 8. Comandante da operação aqui. Quem que é? Comandante da operação, por favor. Se apresente pra mim. Raimundo Júnior. Placa tal, tal, tal. Ok. Cara, eu tô tomando remédio. Se apresente pra mim, por favor. Eu não tô agredindo ninguém. Documento aí? Tem, pô. Você tá dando um show? Tá no tá, pô. Eu vou pro hospital aqui agora. A minha mulher tá grávida 7 meses, por literal. Eu sou um cidadão de bem. Me desculpa. Aí, ó. Tá gravando, hein? Tá, gente? Ó, vou levantar.